Uma mulher caminha com seu pitbull pela calçada, quando ele para para marcar território numa árvore. Na mesma calçada, um homem corre se exercitando com fones no ouvido. Quando o cachorro avista o homem correndo pela calçada, ele tenta escapar da coleira e, como se trata de um cachorro forte e ágil, sua dona não consegue mais o controlar. O cachorro escapa e parte para cima dele. Meu Deus! Por muito pouco, o cachorro não consegue abocanhar o homem, enquanto a moça tenta segurá-lo e colocar a focinheira. Com a situação totalmente fora de controle, o cachorro quase morde sua própria dona, que tenta contê-lo. Sem conseguir dominar o animal, ele volta a atacar o homem e sua dona continua sem sucesso, tentando impedir que o pior aconteça. Ela consegue conter o animal por alguns segundos, mas esse tempo foi suficiente para o rapaz tomar uma decisão. Ele conseguiu escapar dos ataques subindo no portão, mas a dona do pitbull continuou sem sucesso na tentativa de conter o animal. Quando tudo parecia caminhar para um final feliz, a situação poderia ficar ainda pior. Porque o cachorro ainda correu para atacar uma outra pessoa. Mas graças a Deus ela conseguiu entrar em seu carro e se esconder do pitbull.